Era uma vez dois irmãos chamados Jacob e William Grimm, que nasceram na Alemanha no século XVIII. Para quem não conhece os Grimm, são os irmãos poetas e escritores que deram origem às mais belas histórias infantis, criando-se assim os verdadeiros contos de fadas. E hoje, o Viagens em Série com o Evento Turismo leva você para conhecer a Rota dos Contos de Fadas na Alemanha. A Rota dos Contos de Fadas começa em Bremen, no Mar do Norte, na Alemanha, e vai até Hanau, perto de Frankfurt. Hanau é uma linda cidade medieval, ainda em estado de conservação, de onde nasceram os irmãos Grimm. Mas a sua obra está no museu em Kassel, contando com documentos originais dos contos de fadas. E é em Kassel onde viveram Gato de Botas e a Branca de Neve. A rota completa nesse tour que nós vamos oferecer é composta das seguintes cidades: Bremen, Hamelin, Hanover, Sababurg, Kassel, Marburg, Steinau e Hanau. Nessas várias cidades interessantes da Rota dos Contos de Fada, podemos destacar Schwalmstadt, a verdadeira casa do Chapeuzinho Vermelho, onde a gente conta com um museu com suas peças originais. Em cada cidade que a gente vai visitar, destacamos a história de cada personagem, de cada conto de fadas, e vamos viver um pouco dessa história juntamente com as peças originais em museus, em teatros feitos pela prefeitura local. Além disso, contamos com professora de história da arte para nos explicar em português esse percurso e a degustação da culinária local, que também faz parte de todo esse conto de fadas. O Castelo da Bela Adormecida original e aberto à visitação é em Sababurg. Já em Tremberburg, você tem a opção de conhecer o charmoso castelo original da Rapunzel. Ao lado desse hotel boutique está a torre do século XIV, de onde até hoje é possível ver as lindas e loiras tranças que Rapunzel lançava. A montanhosa região da cidade de Ermelin é endereço para outro clássico. O Flautista de Ermelin conta a história de um encantador de ratos do século XIII e até hoje as visitas são guiadas por um flautista. Os Músicos de Bremen é um conto especial dos irmãos Grimm, que agitam a cidade Bremen e terminam a nossa história dos contos de fadas. Os Músicos de Bremen é o quarteto mais animal desde os Beatles. Não perca a oportunidade e vá com a sua família nessa imersão cultural da Rota dos Contos de Fada na Alemanha. Sem dúvida, um destino imperdível que o Evento Turismo traz para você. No nosso próximo Viagens em Série, convido vocês para decolar com a gente para a Ilha de Taparica. Vamos gravar em loco e você é o nosso primeiro convidado. Entre em contato com a gente na rede social abaixo, dê um like no nosso vídeo, se inscreva no nosso canal e até a próxima Viagens em Série. 'Cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. I'm